Olha o verãozão aqui em Porto, hein? Verão, a praia de Porto lotada, na vilinha, tá sempre lotado assim, gente. Muita gente chegando, muita gente que vão chegar ainda. Coisa boa, viu? Eu tô aqui nesse portal maravilhoso aqui, ó. Lindo, né, galera? Portal top demais. A galera para aqui pra tirar bastante foto, cara. Que... olha esse cenário aqui atrás. Olha esse cenário aqui atrás, gente. Lindo demais, galera. Olha como tá lá. Olha que tem gente ali, ó. Muita gente hoje, viu? O verão é sempre assim, galera. Vou mostrar um pouquinho dessa vilinha aqui. Dar algumas informações pra vocês. Não sei se vocês gostam, né? Chegou aqui, tira aquela foto, viu? Essa jangada aqui, ó. Vocês não pagam nada, aqui é 0800. Vocês podem tirar foto, ficar à vontade aqui, ó. Olha isso. Aqui, ó, gente, ó. Quer tomar aquele açaí? Aqui, gente, na Alcabelry. E esse restaurante aqui é legal, viu? Eles têm um arrumadinho de macaxeira maravilhoso aqui, ó. No Bacaxeira. Tá fechado ainda. Mas o arrumadinho daqui é top demais. Farol Café fica do lado do Bacaxeira, viu? Farol Café, ó. Toma aquele cafezinho gostoso. Vem o Café da Moeda. Farol Café. Farol Café fica lá, meu Deus, tô doido. Farol Café fica lá na frente, na Rua da Sombrinha. Aqui é o Café da Moeda. Tá? Café da Moeda fica aqui. Muito legal. Aproveitando, vou mostrar o Farol Café pra vocês também, que toma aquele café legal. Tá certo? Tem o Café Moeda e tem o Farol Café. Olha só, promoção aqui no Porto Mix Bodega, tá? Dois chopps, vocês pagam R$15. Promoção. Aqui no Porto Mix Bodega, tá bom? Ali tá o Terra, conveniência. Tá certo? E tabacaria também aqui, ó, no Terra. Eles têm Heineken, Budweiser, Brahma Original, Red Bull, Guaraná, refrigerante. Então bacana, viu? Aqui no Terra. Coisa boa. Olha aí, gente. Certo? E aqui o combo, ó. O combo mix, gente. É burger, batata, refri ou suco. Vocês pagam R$35,90, tá? Esse aqui é o combo mix aqui do Porto Mix Bodega. Muito legal, muito legal. Aqui fica a entrada do Caldinho Nenê, tá? Do restaurante. Bacana aqui também. Fica dentro da galeria. Vou mostrar aqui pra vocês. Um ambiente do Caldinho Nenê. Tem aqui embaixo e tem lá em cima também, tá? Você sobe aqui, ó. E aí você sobe lá pro primeiro. Olha aí. Os siri, os caranguejos. Tá bem gordinho, viu? Pra quem gosta aí, ó. E também tem esse ambiente aqui, ó, também, ó. Tem a parte de cima e a parte de baixo aqui também. Olha aí. É legal, o Caldinho Nenê é top. Olha essa vista. Vista maravilhosa. Aqui tá a Casa das Cores. Casa das Cores aqui, ó. Artesanato, top, viu? As galerias recheadinhas de loja, tá? Bastante loja. Muito bacana. Aqui tá o Pescador, restaurante Pescador. Restaurante muito bom. Tem o Varandas ali, o Varandas também é legal demais, tá? E aqui tá o restaurante Pescador. Porto Point, eles fazem mergulho.
Aqui na Porto Point. Aqui, ó. Galeria Porto Point e Galeria Porto Tropical. É muita galeria, gente. Tá? Bastante galeria Porto tem, viu? Porto de Galinha, cheio de galeria. Aqui, ó. Porto Tropical, essa daqui. E a Porto Point, tá aqui. Coisa boa. Ponto do Açaí. É bastante opção aqui em Porto de Galinhas, viu? Muita coisa, muita coisa. Muita coisa pra se mostrar, pra ser mostrada, né? E aqui no Peixe na Telha ele serve também pizza, tá? À noite aqui, ó. Isso aqui não tinha, isso aqui é novo. Mas ele serve pizza aí, bacana. Eles montam a mesa aqui, aqui fora. E serve pizza. Ali em cima tá a pousada Mali, viu? Mali pousada fica aqui em cima, ó. Na Rua da Sombrinha. A galera tirando foto aqui e tá, tal. Espaço Nordeste tá aqui. Esse é aquele bolo de rolo. Esse é o local, viu? Bolo de rolo, pimenta, castanha. Cara, aqui é maravilhoso. Tem até isso aqui, ó. Quem lembra? Quem lembra disso aqui? Ali fica Solanas e Porto. Pousada Canto da Sereia também. E aqui em frente está o Bahia Branca, que é o shopping. Shopping não, que shopping, hotel. Meu Deus, tô pensando em shopping. Tô pensando em um shopping, faz tempo que eu não vou no shopping. Aqui tá o Bahia Branca Hotel, viu? Espaço Nordeste também. Aqui eles têm, ó. Oferta aqui, conjunto americano, 7 peças, R$25, ó. Tá bem em conta, hein? Muito legal. Ali, gente, tem um restaurante Sabor de Porto, que eu sempre mostro pra vocês. Bem legal também. A galera se preparando pra tirar aquela foto, pra sair linda na foto. Aqui na Rua da Sombrinha. Sombrinha tá completa, né? Toda bonitona. Coisa linda, viu? Aqui tá Lumar. Lumar. Loja Lumar. Moda feminina aqui, ó. Tá Lumar. Coisa boa, coisa boa. Sim, Farol Café fica aqui, viu? Falei de Farol Café, não foi? Café da Moeda e Farol Café. E aqui o legal daqui é que ele serve também almoço. Ele serve almoço também aqui no Farol Café, gente. Tá aqui, ó. Bisteca cebolada, tá R$29,99. Bolonhesa, R$24,99. Camarão empanado, R$39,99. Frango na chapa, R$29,99. Parmegiana, R$34,99. Peixe empanado, R$39,99. E sucos R$5,99, tá bom? Vende-se prato executivo a partir de R$24,99 aqui no Farol Café, Porto de Galinhas. Bacana demais. E aqui, ó, tem bastante lojinha também, viu? Caneca personalizada. Tem muita coisa interessante nessa loja aqui, ó. Fica do lado do Farol Café, tá? Muito bom. Então é isso, gente. Obrigado você que ficou no vídeo, né? Obrigado você que deixou o like. Obrigado você que gostou, né? Que te ajudou de alguma forma. Obrigadão de coração. Fique todos com Deus. Seja muito bem-vindo a Porto de Galinhas, tá bom? Valeu!